personagens que o Steve do Minecraft com certeza quebra na porrada. Sim, o Steve. Só pra mostrar que a concorrência não tá fraca, em terceiro lugar nós já temos Bob o Construtor. Enquanto ele precisa de trator, caminhão, carreta, só pra fazer uma casa que parece ser do meu mundo de Minecraft de 2014, o Estivão, apenas usando 2% da sua força, consegue fazer um universo inteiro e ainda com um dos braços amarrados. E outra, não dá pra confiar num cara que fala com um trator, né? O cara é maluco! Em segundo lugar, nós temos o incrível Hulk, que na sua potência máxima é capaz de carregar 300 toneladas. Informação que eu tirei de uma fonte 100% confiável. Já o Steve, se você fizer um bocado de cálculo que na verdade ninguém liga, baseado na quantidade de maçã que ele é capaz de carregar no inventário, ele é capaz de carregar incríveis 3 mil toneladas, ou seja... Dorme! Em primeiro lugar, nós temos o Kira. Mesmo ambos tendo o poder de matar à distância e serem extremamente calculistas e deuses nesse mundo, o Kira não consegue tancar o próprio poder e acaba morrendo. Morreu! Já o Steve, no seu auge de poder no modo criativo, tanca o barra kill. Você pode até tentar me refutar nos comentários, mas você tá errado.